Você já foi à Bahia, nega? Não? Então vá. Quem vai ao Bonfim, minha nega, nunca mais quer voltar. Muita sorte teve, muita sorte tem, muita sorte terá. Você já foi à Bahia, nega? Não? Então vá. Lá tem vatapá. Então vá. Lá tem caruru. Então vá. Lá tem munguzá. Então vá. Se quiser samba, então vá. A Aldeia Pelourinho é uma iniciativa do SESC. Está dentro da ação do projeto Palco Giratório, que ampliou, né, a circulação dos espetáculos e fomentar também mostras de artes pelo Brasil todo. Esse ano nós temos 36 aldeias acontecendo. A gente traz espetáculos de outros estados que se misturam, né? Trocam metodologia, trocam experiência com espetáculos locais. E nesses 10 anos a gente perde a conta de quanta troca, quanta experiência não só os grupos tiveram, mas nós, equipe aqui do Teatro Sesc Senac Pelourinho, do Sesc Bahia. Com cuscuz! Com cuscuz, com cuscuz. Com cuscuz, cala 10, cala 10, cala. Com cuscuz, cala 10, cala 10, cala. Pai te amo, vai cá. Pai te amo, vai cá. Ora é pai, sim. Ora é pai. Pai, pai, peri, peri, 10, cala 10, cala 10, cala. Peri, peri, 10, cala 10, cala 10, cala. Pai te amo, pai tá. Pai te amo, pai tá. Ora é pai, ora é pai, pai. Com cuscuz, cala 10, cala 10, cala. Com cuscuz, cala 10, cala 10, cala. Pai te amo, pai tá. Pai te amo, pai tá. Ora é pai. E foi divertido, foi muito, eu gostei. Foi de muita importância as escolas receberem esse convite, porque muitas crianças nunca tinham participado desse momento, nunca tinham vindo a um teatro em espaços culturais. É importante a inserção no mundo artístico das crianças, porque aqui eles podem sonhar, imaginar, brincar e interagir com outros colegas. Está de parabéns. Cada grupo que passa aqui, eles deixam uma semente para a gente, e são novos conhecimentos de produção, de conteúdos. Então, é essa efervescência, é um projeto muito importante. Não só no desenvolvimento mas dos artistas, mas eu acho que também dos servidores da equipe que trabalha nesses projetos. Isso aqui, oh, é um pouquinho de Brasil, ia, ia. Desse Brasil que canta e é feliz, feliz, feliz. Olha só o reverente que ela sabe dar. Olha o jeito que ela sabe dar. Olha só.
Morena, hoje me faz penar. Bota a sandália de prata e vem pro samba sambar. É muito bom estar passando isso, é assim, graças ao SESC, né, graças ao palco giratório, a gente está bem feliz de estar passando um pouco da nossa história, um pouco do que a gente sabe para o Brasil todo. Viva o palco giratório, viva o SESC. E para a gente que faz teatro, tem uma importância muito grande de se desenvolver, ter contatos com essas outras pessoas, nessa aldeia de informações, de fazedores e fazedoras de teatro de rua na Bahia e no Brasil. Qualquer um veria que o que vi era um pedaço de mau caminho. Devia vir com um anúncio, cuidado, curva perigosa, depressão a 100 metros. Via de mão dupla, caminho sem volta, devagar, perigo, precipício, contramão, mas nada disso. Nenhum aviso de que a vida, esse trecho em obras, teria outra direção. Desviaria. É uma felicidade imensa estar aqui e faz com que valha muito a pena participar do projeto Palco Giratório, esse projeto que para mim é de fomento, né? Uma ação de fomento às artes cênicas, a mais importante do Brasil, né? Que está há 18 anos acontecendo aí. Obrigado, SESC, obrigado por sempre continuar fazendo com que a gente do Teatro da Queda sonhe. E vamos, que venham mais 10, 20 anos, que a aldeia nunca acabe, que sempre continue. Obrigado. O palco giratório é uma oportunidade incrível para nós atores, para nossa companhia, mostrar o nosso trabalho em outras cidades, que não só Rio e São Paulo, e conhecer também outras realidades culturais, locais. A gente tem trocado muito com as companhias. Tem um objetivo de ampliar o campo de trabalho dos artistas, promover um encontro entre artistas, entre as criações de tradição contemporâneas, fazendo essa mistura também de sotaques, de culturas, para que
contribua com o desenvolvimento artístico, cultural, local e do nosso país, no caso de várias regiões que estão acontecendo. Como pode uma beleza assim toda solar me derreter? Virei água do mar, evaporei. E agora eu sou partículas de amor. Vento que sopra na crista, bolha de espuma replica. Onde você estiver, eu estarei. Maresia no ar a te acompanhar. Ao te conhecer, desacreditei. Como pode uma beleza assim toda solar me derreter? Virei água do mar, evaporei. E agora eu sou partículas de amor. Sopra na crista, bolha de espuma replica. Onde você estiver, eu estarei. Sempre a gente fecha a nossa programação com êxito. Então, muito obrigada aos artistas que aqui vieram, muito obrigada ao público, muito obrigada a toda a equipe, muito obrigada ao SESC por esse projeto maravilhoso. Maresia no ar.